Hoje não consegui dar o óleo porque, infelizmente, apertaram muito a tampa. Então, até que lá voltar a andar alto, que eu apertar o óleo. E nós não conseguimos aceder à tampa. Portanto, não há feito, tudo isto acabou um bocadinho. É muito chato. Isso. Beijo. Com vocês, estou a desapertar a chave do comando do meu carro, que eu cheguei à beira dele e ele não abre, porque tenho que trocar esta pilha, só que estou à espera que me ajudem com isto, porque eu sou uma leiga nisto, não quero estragar a chave, né? Mas pronto, como vocês estão a ver, já tirei o parafuso, que é pequenininho, só que agora como é que isto, tenho que mudar a pilha deste comando. Nunca mudei nada disto. Não sei como é. Cheguei lá e a porta não abre sequer. E agora a pilha estava aqui dentro e eu agora vou comprar mais uma, porque isto é o botãozinho, é o que faz ligar, isto é a chave, as duas tampinhas e é isso, o parafuso. Vou agora comprar, é uma 16-16, 3 volts. Meu Deus, fui agora aos chineses, não tinham pilhas CR1616, 3 volts. E acabei só por trazer este chocolatinho Milka. Continuo com o problema aqui e isso agora tem que ir à volta ou a uma casa dessas maiores, porque os chineses com tantas pilhas não têm daquela modelo. Bem, sim. Mas lá vou ter eu que ir ao continente, porque aqui nos chineses não tinha a tal lâmpada, a tal pilha. O que é que eu estou com a lâmpada? Eu estou alucinada, vocês nem sabem. O que eu vos ia dizer que vou tentar comprar mais um teste, porque não estou a achar normal a dor, estou com cólicazinha na barriga e estou com muito, muito sono, nem vontade para tomar banho eu tenho. Vocês vejam só, se não pudesse dormir. E eu estou a achar isto muito, muito estranho e vou ver, vou fazer outro teste e eu só faço amanhã, amanhãzinha. E é isso, porque eu tive uma relação desprotegida e então estou com medo, né? Assim, para ficar descansadinha, mais vale comprar. Beijo! Já estou aqui a caminho. O dia está muito, muito lindo. E é isso. Estou no tal. Onde eu costumo ir e dar a minha caminhada. E é isso, meus amores. Estou muito cansada, não sei, eu estou muito esquisita, se não pudesse dormir. Não sei o que é que eu tenho, meu amor. E é isso. E agora estou com vontade, estou com vergonha de gravar para algumas vontades. Beijo. Está muito vento. Muito, muito vento. Estação do comboio. À procura de uma pilha, porque pelos vistos não há 16-16, há 20-25, 20-32, a minha não, e eu tenho a chave do trabalho dentro do carro, sempre mais aflita, né? Meu Deus, só não tenho que ir lá ao trabalho buscar a cópia, só não consigo entrar nem. Era aquilo que eu vos falei há pouco, porque estavam lá as mesmas meninas que estavam da outra vez, então
Tenho vergonha de ir lá novamente pedir outro teste. Mas assim, eu depois vou noutra zona. Também vou guardar mais uns dias. Depois eu gravo tudo. A menina comeu o chocolate inteiro, minha menina. Estava muito bom. Já não comi o chocolate há anos. São 4h20. Eu tive que aterrar aqui um bocadinho porque eu sinto-me cansada. Dói-me muito, muito as costas, dói-me a barriga. Não sei o que eu tenho, mas estou mesmo precisar descansar uma horinha. E daqui a bocado às 5h30 vou lá ao outro chinês. Só falta um chinês grande. E vou ter que ir, se calhar, ao trabalho buscar a outra chave até resolver esta questão da pilha. E é isso, beijo! Vocês nem têm noção, olhem aqui. Isto é um booster de carregamento. Pelos vistos, eu deixei o carro descarregar a bateria. E pior, deixei as luzes acesas. O problema é que ele assim não identificou a chave e agora tem que ir fazer uma chave nova. Vai ser horrível. Mas é isso, coisas de mulher, né? Quem nunca passou isso? E então o carro hoje vai ficar ali. E é isso. Tudo bom com vocês? Já estou no trabalho, eu já vim a pé. Ontem foi um dia para esquecer, porque realmente o carro não arranca sequer. Mas hoje eu vou-lhe tentar dar um carregamento na bateria. E estou sozinha agora, portanto qualquer barulho que ouça, fico louco. São agora 8h20, o meu colega só chega às 9h. Ele vai estar aqui na entrada e eu vou estar na vacinação do Covid. E é isso, meus amores, estou muito estressada, porque eu, quando vejo que o carro está bloqueado, é mais despesa, e eu já era para ter deixado de andar de carro, porque mesmo para promover a caminhada, até faz bem à saúde, e é isso. Recebi aqui a mensagem, então estava aqui a ler. E faz muito bem à saúde, nós ponderarmos um bocadinho, largar os carros, mesmo o ambiente, e é isso, já devia ter feito isto há mais tempo. E hoje soube-me tão bem esta caminhadazinha matinal, que não é só por estar o carro avariado, já era para ter encostado o carro há mais tempo e agora vai ser uma motivação extra. Então vocês, vou com esta blusinha, depois quando eu lá chegar vou tatuar aqui um bocadinho. E é isso, este é o meu outfit para logo à noite. E vou sempre, já estive a cortar aqui as pontinhas de cabelo, que estavam muito secas. E é isso, eu vou agora jantar e eu gravo tudo para vocês. Beijo!